caras na first try. E eu sou um lixo nesse jogo. Como que eu vou pra DLC? A primeira DLC é lá naquela igreja. Onde você pega aquele isto, sabe? Perto de um cemitério. Tem um cara atrai você. É mais fácil você abrir um filho da... e te falar, Fê. Tá aberta. Mas acho que eu sei qual que é. Na Cathedral of the Deep, eu acho, não é? Tem um cemitério na frente. Tem um cemitério e tem um monte de bicho sentado em volta do bagulho. Aí tem um filho da puta que mente pra você e te joga pro gelo. Aí você só mama, porque os bichos são muito fortes. Vai esse lugar aí, meu irmão? Você faz o quê, Mateus? Ué, cadê o cara? Cadê o cara? Eu preciso baixar alguma coisa? Você baixou dele? Você instalou? Comprei. Acho que ele baixa automático, velho. Baixa automático também, Fefo. Ah, não. Eu preciso baixar porque eu comprei o Season Pass. Ah, caralho. É, tinha que ter um cara aí, mano. Tinha que ter um cara... abaixado ali. Aí o cara vai mentir pra você e vai te mandar pra casa do caralho. Mano, esse set que você tá usando é o set do Smaug. Smaug não, do Ornstein. Que espada que você tá usando? Ah, Black Knight Sword. Tem a outra também, a Great Sword dele. Essa aqui eu acho melhor. Pelo menos pra lutar com um bicho normal, assim. Ele tem no Dark Souls 3? O quê? Onde que você pega esse set? Você tem que derrotar o Dragon Slayer? Ou não? O quê? Do que set que você tá falando? Dessa cabeça. Da Dragon Slayer? É, você derrota... Depois você derrota o Nameless King. Tá no chão. Que? Sim. É, inclusive, acho que na história do Nameless King, eles falam, né, que esse cara provavelmente foi lá... Ele era o último cara que era fiel ao Nameless King, blá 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 blá. Na verdade, não. Sabe quando... Mas ele vai aparecer de novo, não se preocupa não. A alma dele em quatro seres? Não, mas, não é, mas essa não é a armadura do Dragon Slayer. Não, eu não tô falando da armadura Dragon Slayer, aquela lá que se mexe sozinha. Isso, é, não. Essa armadura é muito louca, mano. Eu não tô falando disso. Era a armadura que eu tava usando. Antes de perder meu save. Quando o Gwyn dividiu a alma dele em quatro, uma das almas foi pro Dragon Slayer Ornstein. Sim. Que aqui a gente luta só com a armadura dele aqui. Porque ele é cobrado ele é num... no Dark Souls 1, junto do Execution. Isso. Aham. Uh-huh. Obrigado. Mas eu tô só com o capacete dela, só, eu acho. É que eu achei mas engraçado, eu falei, nossa, mano, tipo, tudo bem você ter o set do Ravel no Dark Souls 3, porque tem o Ravel no Dark Souls 3, né, mas eu achei bizarro ter esse set aí. Que merda é essa, Fifo? Quê? Não baixou? Baixou agora. Que merda é essa, Fifo? Que merda é essa que você tá fazendo esse menu do caralho aí que não tá sendo cobrada? Eu pensei que ele ia falar que porra desse jogo de bicha bonitinha esse daí que você tá vendo. Outro cara que ele dividiu a alma dele foi o Artorias. Último boss do jogo, o chefe é de boa, mano, o Soul Cinder lá. Ô, Fefo, deu um critão de 39 mil aqui no server. Caralho. Um revólver, mano. Mano, cadê o cara, velho? Porque eu não tinha que viajar e voltar, será? Pode ser. Eu não lembro quem são os outros dois que ele dividiu a alma. Eu sei que um é arqueiro e o outro é... Ah, mas eu tô misturando, eu não tô com o set dele completo, não. Searan e o Artorias, né? Sei lá quem é. Não, então, o Searan é o assassino, o Artorias eu falei. Tem um outro que é o arqueiro. Eu não lembro quem é o arqueiro. Pode ser. Eu acho que esse arqueiro não tá no jogo. É isso mesmo, velho. A Cathedral of the Deep tem que ter um cara de joelho do lado do... Ah, não, tá
assim? Da estante, do bagulho que você tava ali. Vincent Chapel aqui, né? A japonês, ele chama Hokai Gog. Catedral Gog. Of the Deep, Gog, o nome. Sei lá. Esse bicho aqui, ó, Japão. É o segundo. Mother of the forlorn, who have no place to call apareceu, their né? Home. Sim. Please bear witness to our pelo amor de Deus, não vai bater nele. Por que esse cara tá de fire ah, é o Garel? É, o próprio. And the ash. Pelo amor de Deus, não vai bater nele. Flame. Por que será, né, mano? O que vai acontecer se bater nele agora? O que acontece, será? Ele some cobra ou ele morre e já era, todas as DLCs? Eu acho que pela ciência você ele, deveria fazer isso, Fefo. Eu acho que ele morre e você perde sua DLC. É, eu acho que deve ser... Você não, deve ter que começar o jogo não, de não, novo. Não, para. Não é possível, não. Eu tô falando sério mesmo, mano. É, eu também não acho. Mano, não tem como ir pra lá sem o teleporte dele, velho. Conversa lá pro cara, Fefo. Wait. You've the same scent as that woman. Then you must be. Oh. You don't know how long I've served. In the closing chapel. Calma aí. Ele vai morrer. Now, Ashen One, my lady lives in the cold land of Arendelle. Pedaço de pintura no altar para que você ainda possa entrar em Arendelle. Isso afeta a Ringed City inteira. Thank you. Obrigado. Eu não acho que você possa matá-lo, mas se você matá-lo, Ringed City ele desaparece. Você ainda pode teleportar. Scrap of it, that is. Ele desaparece, mas tudo fica normal. Take it. Ele é invencível, então touch você pode. Ele não morre. Mano! Cada um falou uma coisa aqui, velho! Ninguém teve coragem de testar. Eu acho que é tipo isso mesmo. Não, não pode ser, mano. Tem que ter informação disso. Põe no YouTube. Eu não arriscaria. E ashes were two. Calma aí. Chapel. Não quero saber em Ringed City, cara. Ringed City é a treta. Ringed City é aquela que tá... Que inundaram, né? A cidade? Aquele desertão. É, acho que é isso aí. Ringed City é onde tem aquele Judicator. Que isso? Fica soltando um monte de arqueiro de fogo lá. Fudendo a vida de todo mundo. Que isso, mano? Cadê? Have you how very unusual choice, my new friend? The cold and Pifo. Gentle painted wood quick. É uma dica muito quente pra você. Você vai avançar aí, você vai se incomodar porque os monstros são fortes. Mas em algum momento você vai chegar numa parte que tem uma ponte e tem umas aves meio estranhas. Cara, não bate no NPC preto que tá perto da igreja, porque eu achei que ele era um monstro e ele não era, e ele ficou muito bravo comigo. Era sua dica não bater no NPC? Sim, porque ele parece muito um monstro. Verdade. Ah, da hora, a visibilidade tá uma bosta. Pô, e toma cuidado com os caras que jogam fogo, viu? Eles dão muito dano. E as árvores são vivas às vezes também. Porra, tá tranquilo? Resumindo, fica esperto com tudo que se mexe. É. Tem as árvores. Não são árvores. Esses bichos aí são fáceis de dar backstab. Nossa, o Fefo tá muito forte, velho. Ai, meu Deus, o jogo. Que level você tá? Sei lá, 98. Eu gostei que os caras que deu umas 30 machadadas no NPC, ele não morreu ainda.
certeza que fez build de destino. O Fefo tá atento pro rolê, mano. Tá safe. Deramo. Tá indo pro lado só, errado. Só me perdi no mapa já, mas tá suave. A gente chega lá. Não, é pro outro lado. Outro lado. Você vai ser atacado por um lobo daqui a pouco. Ele não morre. Olha do vídeo aí. Calma aí que o Fefo tá dançando aqui comigo. Ah, pera aí que apareceu um outro tio por detrás soltando fogo. Soltando pega fogo no lugar de gelo? Pega o escudo, papai. Passo pra culpa que é por causa do Demon Souls, né? Diferente a mecânica. Ah, sim. Esse é o bicho mais bosta que tem aí. Mas eu fui pego entre 4 e 7 aqui. Viu? Eu quero ver quando você for pego pelo lobão. Tô ansioso. Por que você tá com 12 flasks? É zica. São 16, né? Tem que voltar a pegar os... Tem 15, eu acho. Eu ter ele comprado ele se eu ia jogar, mas agora eu quero ver ele jogando. Pera aí, que me cercaram aqui. Me cercaram de novo. Nossa, peraí, que tá muito alto esse jogo. Não tô conseguindo ouvir nada que vocês estão falando. O Fefe é um filho da puta, porque agora eu que não vou zerar o meu. Desgraçado. Vai logo, Fefe. O primeiro boss tá perto. Tô ouvindo nada de vocês falam por causa do jogo. Você ganha mais PlayStation 5? Quê? TT. Oi? Ele falou que é impossível um boss ser muito mais difícil que os gêmeos. Conta aí pra mim. Não, eu não falei isso. Eu não falei isso. Eu não falei isso, carai. Vamos ver o que acontece. Eu não só não falei isso, como eu não acredito nisso. Porque aí eu já vi a luta da Frid, como é que é? Uhum. Ah, quer dizer que você cheatou. Na verdade, não, foi... Ah, puta, até explicar isso, eu nem jogava Dark Souls. Ah, então você vai lembrar certinho. Aí, errei todos os golpes, um total de 0 golpes foram acertados no... Não, esse é o lobinho. Ele vai ser atacado pelo lobão. Por que tem tantos? É que o lobãozinho super furioso. Ah. Bom, por que tem tantos? É. Porque tem um chefão aí, né, mano? Uhum. Não, mas quando tem chefão, não pode ter. Nossa, Matheus, a cada tempo que passa, ele fica mais bravo ainda, né? Eles estão me cercando, eu não vou conseguir me curar. Olha lá, o que vai acontecer? Defende os hits, patrão. Eu tava curtindo pra caramba jogar o Red Dead, viu? Eu gostei também, mano. Eu não dava nada pro jogo. Eu fui abrir só por desencargo. Nossa, eu gostei bastante. Naquela última missão que a gente tava fazendo, a minha namorada ligou. Eu comecei a falar com ela. Assim que terminou a missão, eu fui lá falar com ela. Uhum. Tá viajando ainda? Ela volta só de 3. Pra onde ela foi? Pro Pará. Tomei assunto. Tá, agora vamos ver o Fefo uivado. Ah, tio, peraí que apareceu o boss, deixa eu bater nele. Isso não é boss. O tio aqui. Nossa, ele é. Ele fica mais forte a cada tempo que passa, tá? Ele é. O padrão dele é igual o padrão do lobo do. do Genshin, TT.
É, mas acho que ele não gosta de otaku. Não, e o Dennis quando chegar aqui então tá fudido. Vai deixar ele te expor assim, papai? Tá morrendo com o lobo ele aí, mano. Minha vez ainda vai chegar. Se fode aí, otaku, fudido. Pai, você já fez coisas muito mais difíceis que essa. Sim. Por que sua voz tá baixa? Minha voz tá baixa no TS? Agora melhorou. Acho que o microfone já tá longe da sua boca gostosa. Ou você tá falando mais baixo. Abaixa o fone e me ouve pelo coração. Fefo, eu quero a câmera, Fefo. Ai, puta. Peraí, cadê? Eu quero o cu. Aí, pronto. Contento com a câmera no momento. Não me contento com menos que o cu. Agora sim. Olha a carinha dele que tá trechando, carinha. Nossa, Fefo, você tá muito gatinho com esse cabelinho aí nessa franjinha, mano. Eu só? Meu fone. Eu quero saber porque você tá de camiseta nesse calor. E está em KR, ainda por cima. Mano, tá frio, Rafael? Tem, é a capital da Suíça. Esfriou, mano. Tava fazendo 35 graus ontem, hoje tá 16. Peraí, tio, eu ia te acertar. Cara, você não vai me derrubar da. Você não vai me derrubar da parada, né? Não, não vai, ele vai matar de outra maneira. Ele quase caiu! Não, ele voltou. Ele ficou de pendurado. Ele caiu, mas voltou? Mano, mas eu acho que esse daí é um exploit legal, hein, Fefo? Se você ficar ali e der um dodge na hora certa, acho que ele cai lá pra baixo. Não, acho... não, mano. Acho que não? Sim. Será que não? Eu acho que não cai, não. Não, mano. Porque no Dark Souls 1, dependendo de como você fica lá na plataforma da Sin Fortress, o Iron Golem cai lá embaixo. Você ganha a plataforma e dá um hit nele, Rafael. Ah, o dragão cai também, mas o Dark Souls 1 é muito bugado. Mas tem vários. Mas tem vários inimigos grandes que dá pra você matar assim. É, mas esse não é um deles. Mas o que ele vai fazer? Ele vai simplesmente bater numa parede invisível? Mano, é sério, esse não cai, velho. Não, vocês estão falando, eu acredito, mas eu tô curioso pra saber o que, que o jogo faz pra ele não cair, entendeu? Ele dá esse dash e trava, ele não cai, mano. Ah, seria engraçado se ele caísse. É, por que você tá usando uma armadura pesada? Pra ter mais defesa, né, pai? Mas eu não tenho mais defesa se você desviar os golpes. Mas eu não tô com o Roll Gordo. Eita, quem caiu foi eu. Eu caio, gente, só pra avisar vocês. Pelo bem da ciência, eu caio, tá? Fefo, quando você for lutar com um bicho grande desse, usa a espada com as duas mãos, que você não vai conseguir defender os ataques dele. Então, mas meu roll não tá gordo, ó. Tá no médio. Médio não é bom o suficiente. Tem que ser ou leve ou nada. Ah, eu joguei o jogo inteiro assim, mano. Eu tô usando o roll médio agora. Tô com o set todo do Ravel. Da Ravena? Eu não consigo usar o roll médio. Cara, se eu tivesse certeza que eu ia desviar de todos os golpes do cara, porra, aí beleza. Como eu sei que eu vou tomar uns golpes, é melhor ter uma... Fica acostumado, Rafael. Fefo, antes de você bater nesse bicho, mata os pequenos. É sério, mata os pequenos, eles atrapalham muito. E aperta o triângulo. Pera aí, vocês estão me dando muitos comandos. Vai perder as almas. Acerta os golpes. Caralho, impressionou. Mas quer que eu acerte, que eu mate? Aperta triângulo. É que aqui eu uso escudo pra me defender deles. Dos pulos deles. Eu não preciso, só um pouco de dia. Mas o pior é que se ele desse uma espadada com as duas mãos, matava essa bosta desse lobo com uma só, mano. Ali, ó. O camarada dele. Eu vou lá falar. Discordou de você. Distraz? Sair onde? Boa! Tô sentindo que agora vem. Pega a espada com as duas mãos. Dá certo os bichos. É que agora vai ser. Ah, pera, não é o gato. Quer ver ele cair do precipício pegando as almas? Porra, mas vem outro bicho!
Mas é um só agora, né? Não seis. Vira pra trás de mato menor, Pedro. Pera aí, que eu tô ainda tentando entender o padrão do bicho aqui. Deixa ele brincar de bolinha de golfe. Fefo, ou você anda em volta dele, ou você fica perto de alguma coisa, tipo de uma árvore. Não, isso não dá pra fazer. Ou você fica em volta dele, ou você fica... Não. Ou você fica perto de alguma árvore, porque aí quando ele der esse dash... Não, mas... Ele... Mas ele é bom, não, tá? Só pra usar. É, eu sei que era o boss, não tava com a vida lá embaixo, mas é tipo esses bichos mais fortes de mapa. Tipo, ele não dá respawn, né? O boss, mano. Esse aí dá respawn. Esse dá respawn? Ou é daqueles que não dá? Não. Sim. Mano, eles não dão respawn. Mano, ele vai aparecer de novo. É o boss essa bosta, velho. Ele vai aparecer de novo, depois ele vai aparecer ali embaixo com o dono dele. Tudo bem, mas ele não dá respawn ali. Ele não, o que eu tô falando é que esse bicho aqui, ele é. Ele não é que. Não é, que é, é tipo um mini boss, velho. Esses bichos que você mata e não dá respawn. Fifo. Não, ele é o boss, ele vai aparecer de não, novo. Não, tudo bem, mas novo, aí... Ele vai sumir, aí depois Mateus, ele aparece ali embaixo. E aí, nesse porra, desse ponto que ah, ele é. Ele nem vai aparecer mais. Eu fugiria é desse bicho aí. Não é o mesmo lobo, né? É, é o mesmo lobo? É. O lobo boss eu achava que era maior. Olha o cu, ele vai te lançar. White Knight? O que é? Um Viking Knight? O que é isso aí? Da porra! Eu fugiria se eu fosse o Fefo, mas ele é um grande guerreiro. É. Ah, mano, eu tenho que voltar a jogar o bagulho, né, mano? Deixa eu jogar, mano. Não, mas tá, não. Tem que bater nos bichos mesmo, mano. Vai que ele dropa alguma arma melhor. Não, não é nem por isso. É pra pegar o esquema de voltar a jogar aqui, mano. Ah, eu prefiro pegar as Bonfire. Eu prefiro pegar você, mas, tipo, preferência por preferência, quer como é que é? Entre diferença e diferença... Eu quero saber por que, que o Fefo não tá usando Ember pra ser cobrado pelos outros. Eu não tô usando Ember pra não gastar Ember. O lobo já não é o suficiente? Não. Nossa, gente, que coisa. Eu tava percebendo que eu tava sentindo geladinho aqui embaixo das pernas. Eu percebi que minha cueca tá furada no saco. Ai, que delícia! Tira foto! Você quer foto? Pera aí. Esses bichos vão ficar me seguindo o mapa inteiro, né? Bom, mas pelo menos o grande não aparece aí de novo, eu acho. Olha lá ali, ó. Porra! Eu gosto demais que o lobo nesse jogo dá tackle. Caralho, que isso? Desceu outro mano agora. Só corre, Fefo. Correr é sempre a melhor opção nesse jogo. Prefiro morrer do que perder a vida. O Fefo até chutou o lobo, mano. Tá muito nervoso. É, com o escudo levantado, todo mundo é homem, né? É, ué. Pra isso que tem escudo, né? Até vinha a primeira magia que atravessa escudo. Daí ninguém mais é homem. Ou aquele bichinho que segura suas patas pra você não defender. Fefo, você não sabe chutar o escudo? Não deixa eu chutar o escudo não, Fel. Deixa assim, quando ele levanta o escudo, você dá... Você consegue quebrar. Chuta o escudo, viado! Sei lá como é que faz isso, véi. Pra frente, o botão U é U. Deixa o Peter Parker jogar. Peter Parker. Aí! Ele vai pular! Que isso? Que é isso, Matheus? Ainda bem que você não tomou isso. Ele quase tomou o outro. Ele quase tomou o outro. Boa. Boa. Aquele ataque ali era uma passagem de volta pra Bonfire, Fefo. Ah, era um atalho? Era um Fast Travel. Poucos conhecem. Que isso? Ah, é a árvore que se mexe? Piranha. Mano, se eu não me engano, tem uma parte muito chata agora que você fica tomando dano. Porque, ah, de novo esses mapas que fica tirando flecha do céu. Não é do céu. Ah, outro tio desse? Sai fora, basta um. E cadê aqui? Nossa, ah. Que essa DLC, hein, mano? Mano, essa DLC... Mas essa é fácil.
Essa é fácil, mano. Mano, a outra... Mano, a outra DLC é inacreditável, velho. O bagulho atravessou a parede! Bom, não sei porque eu tô surpreso, né? Depois de jogar o jogo inteiro com as coisas atravessando a parede. Mas não atravessou a parede, acertou bem no buraco aí. Tem dois agora! Tu tomou splash damage, porra. Eles entram aqui! Eu achei que eles não entravam. Sentadão. Mas por que eles vão entrar? Tem um cara dormindo aí. Não, tá morto. O Fufu não sabe disso. Vocês mesmo, coitadinho, olha isso. Bonitinho, ah! Correndo por sua vida. Então, aquela coisa do gangbang que o Fufu um... não gosta. É real, né? É. Olha ali um... Sim, é um lizard. É. Pega, Fê, porque ele é o... Calma, eu vou descer pelas escadas. Quer dizer, não sei se eu vou, porque acho que o bicho vai... Eita, tem um outro aqui atrás. Backstep. Vai andando devagarinho. Isso, devagarinho, bem devagarinho. Fê, esse foi o cara que te deu flechado, ó. É, cobra ele. Chuta ele lá em cima, porra. Como é que chuta? Você acha que eu sei chutar, véi? Não, não conhecia não, mano. Claudinha pra... ficou puto. Pepo, aperta pra frente aí um ao mesmo tempo. Não, ao mesmo tempo. É, isso é um aí, chute. Esse é o um chute. Isso daí, se o cara... Pô, não é tão fácil, hein? Não, é fácil sim, porra. É o que você fez com o lobo aquela hora. Mas foi sem querer querendo. Bom, agora você sabe como é que faz. Vamos matar aquela porra ali. A chance de eu cair daqui de cima, tentando matar esse bagulho, é tipo 100%. Eu acho que não, mano. Bicho, olha isso! Meu Deus. Ah, foda-se. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Dá save kit que o bicho vai sumir. Dá save ah, kit, foda-se, cara. Bicho aí. Pega o Twinkle Titanite, caralho. Eu tenho o Twinkle Titanite sobrando. Ai, meu Deus do céu. Por que você vai subir mais? Eu quero ir embora daqui. Ele quer ver a bonfire que tá lá em cima. Eu tô torcendo pra ter uma. Eu tenho certeza que o Rafael tá te enganando. Eu tenho óbvia certeza disso. Será que se eu correr ele chega ali? Eu jamais faria isso com você. Sim. Você como é que corre? Como é que corre? Pula mesmo? Você tem que pular. Segura assim e apertar o bolinho quando você tiver. Nossa, eu vou cair. Não parece tão difícil. É, pula eu faço. Aí, ó, machadão da batalha. Do meu hood. Máquina de sexo. Se você for reto, você vai encontrar uma bonfire. Não brinca com meus sentimentos. Por que você tá de saia, Fefo? Cala a boca, caralho! Pra te seduzir. Eu não sei, não. Quer ver ele cair pegando item? Não, vamos ver. Não tem não. Ele corre ainda, tá vendo? Como ele é bravo. É isso? Eu vou ter que realmente descer e bater no bicho? Tá bom. Não, você pode só descer e ir embora. É. É difícil ir embora quando você... Ai! Quando você não sabe pra onde que você quer ir. Meu Deus. Não, você vai sair daí e descer. Eu quero só saber porque uma coisa. Ele não sabe pra onde ele vai depois. Exato. Então, você vai descer, você vai descer da torre... Não, é esquerda, né? Vai descer. Quando sair da torre, vira direita. Direita ou esquerda? Vocês estão me confundindo. Estão me confundindo. Quando você sair da torre, vira direita. Eu consigo fazer uma maracutaia aqui, ó. Vamos ver. Não vai dar. Vai dar merda. Baiano, você vai morrer, tem baiano. Tem mais de um aí. Não adianta você matar esse aí só, tá? Ah, tem dois. Tá sozinho. Tem dois. Não tá sozinho. Tá, de qualquer jeito. Ah, essa porra desce. É pra eu descer mais pra baixo da torre? Sim. Vou sair aqui. Eles subiram no seu encalço, Fefo. Não, eu sei, mas é que aqui é o térreo já. Quer saber uma coisa? Não. Fefo, quero saber uma coisa. Por um acaso, você tem coisa de veneno? Que coisa de veneno? Depende. Tipo flecha, daga... Não, nada. Aqui é na trocação de espada mesmo. Você tem que aprender a técnica de dar cheese nesses bichos, Fefo. Mano, aqui... esse bicho não é tão difícil de matar na espada, né? Não, não é. Não é não, mano. Só tem que dar 5 ou 6 golpes. Mano, o Fefo mata ele com 2 backstep, velho. É muito fácil de dar.
É, quando tá sozinho, né? Direita ou esquerda? Direita ou esquerda? Rápido! Direita! O Matheus falou esquerda, eu falei direita. Filho da puta! Eu falei que era esquerda. Caralho, os caras, velho. Eu jurava que ele ia pular lá embaixo, só que ele não pulou. É uma porra. Todo lugar é precipício nessa merda? É o quê? Todo lugar é precipício nessa merda? É impressão tua. Mano, tem um lugar que você entra aí, não tem aí a sua direita? Tu tomou uma escudada. É a torre que eu tava. É pra cima então, vou subir. Pra direita, como eu falei, caralho. Vocês não quis me escutar? É que eu achei que era outra área que ele tava, me confundi, isso. Não mais se seguindo. Eu falei, vira à direita e ele foi à extrema direita com todo mundo na torre. Se você, eu tomava cuidado com aquele lobo que tá muito bravo ali em cima. Não toma cuidado não, ele é seu amigo. Ah, é um boss de novo. Não é um boss. Aí! Para! É violento, né? É, então, ele me derruba e ataca antes de eu levantar. Ele falou, achou que esqueci de você? É, mano. Não. É isso aí que você tem que comprar, ó. Poison Arrow. E dá pra passar veneno na arma, não dá? Dá. Mano, não tem essas coisas aí que vocês falam, não. Vocês são muito avançados, velho. Ah, mas eu não passei veneno? Tem que preparar, velho. Ah, tem isso aqui, ó. Mas tem 5 só da parada, tá vendo? Eu não passei veneno não, mano. Eu fui pra trocação honestíssima. Nossa, pode crer, eu tenho essas paradas ainda pra ver que arma que faz lá. Tem essa parada aqui também. Deve fazer um... Ah, nem me engano, skin deve ser a lança dele, né, caralho? Sim. E o Soul of the Lords? Vai nada, né? Esse é legal pra caralho. Eu acho que deve fazer alguma coisa muito forte, porra. Será? Eu acho que sim. Só tem um jeito de descobrir. Minha irmã chegou aqui, eu preciso lá falar com ela. Tentar a última vez. É o quê? Alô? Alô? Marmota 2. Ai! Ela ouviu você mandar ela se fuder. Ah, mas o que ela pode fazer contra o Dennis? Contra quem? Eu, foi o Denis Alfredo. Alfredo? Olha a cara do streamer Denis, como ele tá concentrado. Ele tá muito chateadinho, mano. Ele tá muito concentrado, velho, pensando tá que podia... É que ele tá com medo de perder as almas, time. Podia tá batendo um punhetex. Cara, eu vou falar que eu nem tô mais tão focado em alma, porra, tipo... Tô level alto, tem um mapa inteiro pra farmar agora. Matei, é que tem delay. O Fefo macho vai miado contra aquele lobo enorme. Não, eu só quero fugir desse tio aqui pra... O outro tio voltou! Claro, caralho! Se o primeiro que você matou deu respawn, por que esse daí não mata... Não... Porque ele é especial, ele tem um crossbow gigante, não. Sei lá que porra que não, ele tem. Não tem nada de especial, mano. Mata os lobos pequenos rápido, velho. Não tem, nem tem lobo pequeno aqui no chão. Ele matou? Não. Muito bem, Fevo. Eu não sei o que aconteceu, mas eu tô aqui embaixo agora e o bicho aparentemente tá lá em cima. É. Tá, continua descendo. Então tá. Acho que você tá muito perto da bonfire. Pior não fica. É, eu tento discordar, mas beleza. A bonfire tá à sua direita, se eu não me engano, numa caverna bem fedorenta. Parecido com o do Joca? Não, um pouco mais pra frente. Já tá chegando. Eu jurava que você ia falar, não, um pouco mais fedido. Esse buraco aqui? É, cai aí. Cai aí, é sério. Cai nesse buraco. Cara, o deus dos mapas. Você não vai se curar, que hétero.
é muito macho. Mano, muito que macho. Homem, velho. Eu não lembro dessas paradas, velho. Caralho, você tá com a vida na bosta. Mas é que pra mim é tipo assim, encostei na bonfire. Pronto, beleza, fiz o que tinha que fazer na bonfire. Presta atenção que ele tá chegando na parte que você não vai atacar, que você não pode atacar o NPC. É. Essa ponte vai cair? Se você bater nela, sim. Vão vir bichos me bater, eu vou bater nela sem querer? Vamos ver. Se você for invadido, corta uma ponte também. Aconteceu comigo. Filhos das putas. É muito TT fazer isso. Esse bicho aqui é NPC ou é pra matar? Teve um cara... É, pra matar. Teve um cara que... Pra matar. Teve um cara que me invadiu e cortou a ponte. Eu fiquei de um lado e ele ficou do outro. Eu fiquei, porra, você é um imbecil mesmo, hein, mano? Usar o outro de voltar pra bonfire, né, mano? Eu fui pra usar o NPC aí, ó. Não bate, não bate, não bate! Mano, você é louco, velho. Já cheguei no Heavy Attack quando ele tava aí com essa cara de filho da puta. Mó cara de guloso do caralho, não resisti, né, velho? O cara tava bom? Então, Matheus, para. Denis, eu tinha morrido 40 vezes antes de chegar aí. Eu tinha enfrentado aquele lobo ali que o Fefe esquipou algumas vezes. Eu cheguei muito nervoso nessa área. Eu esquipei sem querer. Você não tava pra conversa, fala aí, pai. Não é? Pouquíssimos amigos, aí vai ter uma vagabunda aí dentro pra você falar. E é. Você vai dormir, não? Você vai dormir agora? Ai, que bonito, cheguei, meu senhor. Tem uma bonfire ali, você viu, né? Eu também quero meu beijinho, hein? Aí você fala com essa vagabunda aí, pede o Insta dela. Na bonfire. Descansa na bonfire se você quiser dar respawn aí. Não, esse aí não é um, esse aí é só ativar. É, eu acho que não precisa, só de... No Dark Souls 1 você precisa descansar. Try bleeding. Fala com a vadia aí, Fefo. Manda ela pintar aí a sua rola. Você pinta como eu pinto? Ela não é uma vadia qualquer, tá? Já fica avisado. Você tá me dizendo que ela é o boss, não acredito. Ela é a tal da geladeira, da fridge? É. Ela não é boss. Which led thee to this painted world. Não. But bate nela, vamos ver, Fefo. Leão, vai quebrar o jogo, caralho. Não quebra o jogo. Eu tô com medo de muitas coisas, hein, Matheus? Mas se quebrar o jogo, qual vai ser o meu entretenimento pré-punheta? Já tô escolhendo os vídeos aqui. Manda um pra mim também. Ah, yes. Daquela playlist lá? Não, vai ser recomendações, são sempre bem-vindas. Mano, tá difícil achar alguma coisa legal aqui, de verdade. É, eu sei. Vocês estão lá, vocês estão... As pessoas escutam vocês, tá? E? Eu quero que elas se fodam. Teve um dia que eu tava falando com... Caralho! Teve um dia que eu tava falando com meu irmão voltando do trampo e eu falei, caralho, mano, é foda tomar tríbulos, né? Chegar com o pau duraço. E o Lucas Amina ali tá ouvindo, deu, tá, mas ela vai fazer o quê? É isso? Vem aqui, só troca ideia com a mina e vaza? É, aí agora você decide... Opa, tem uma escada aqui, ponte. Ó. É, não, isso aí é pra depois. Aí você decide se você... Não tem item lá em cima? Eu bateria nela, Fefo. Eu já caía daí de cima, porra, com a espada na nuca dela. Ou no olho. Ah, aqui é a pintura que ela tá fazendo, né? Uhum, tá bem ela feita, ela precisa né? do panada. Imagina, imagina como vai ser legal esse mundo que ela vai fazer, né? Vai ser facinho de jogar esse jogo se eles fossem fazer. Tão bom quanto pintar com o Lux Costa. Por que você não bateu na janela? Por que você não bateu na janela? Por que que é pra botar na janela? Não é pra botar na janela, né? Bate na janela, Pepo. Rafael tá com cara de quer me trollar. Não, eu jamais faria isso. Pronto. Não aconteceu nada, viu? Mas aprendeu por que que você não bateu? Não foi pra você bater na janela. Tá, agora você decide qual lado da ponte você vai descer ali. Você vai morrer de qualquer jeito, mas escolhe aí. Vai pela esquerda. Como assim, que lado da ponte? Que lado da catedral? Acho que tem um... É, tem um item... Não, você pode... Você vai descer ali, você viu, né? Aí você escolhe qual lado da ponte você vai descer primeiro. Esse aí ou o outro. Como assim? Ah, porque eu posso... Porque eu vou bater nessa e aí eu desço, é isso? É, eu acho... Eu acho melhor você ir pelo outro lado ali onde tem uma escada, tá vendo? Ih, agora já foi. Não, tudo bem, você pegou a bonfire já.
Ai. Ai. Seu controle que tô full de novo. Mano, peraí que não tá aparecendo o bagulho pra eu descer. Aí, agora sim. Se usar o bola, ele não se joga daqui não, né? Não. Não. Basta você apertar a bola duas vezes rápido. Cara, essa parte é muito chata, velho. Mas muito chata. Vai ter que andar por esses galhos? Você viu que você vai ter que matar aquele filho da puta ali, e sim, você vai ter que andar pelos galhos. E porra, mas esse jogo. Esse jogo não é feito pra ficar andando nesses lugares, ele é todo não, bugado, velho. Você não tá entendendo, você tem que pular pelos galhos enquanto as pessoas se jogam aqueles crossbows enormes. Por exemplo, o que esse rapaz aí tá fazendo com você? Olha, pegou uma luva! Esse jogo é. Luvas do cara. É sério, Fefe, essa parte é difícil, mano. Vai ter dois desses filha da puta aí. Já esquiva da flecha pra você não tomar no cu. Aí. Ah, tio, peraí que eu tô matando o bicho aqui, ó. Peraí que. Mano, você vai cair, seu filho da puta. Vou cair. Mano, ele derrubou ele por cima. Foi sem querer. Não põe algum em mim. 100 horas de jogo, eu não consegui fazer isso, velho. Olha, o Fefo tá pra derrubar todo mundo hoje. Me derrubou do cavalo Fefo. Umas 3 vezes. Vai reto aí, mata o outro bicho e depois você vai ter que se jogar no galho. Confia. Vai ter que se jogar. Cadê o outro cara? Nem vi o outro cara. Tava tão focado no ele besouro. Tá pra cima. Aí, esse cara, né? Achei. Não, esse não dá. Esse aí vai continuar te machucando. Vai pra onde direita, que é pra ir? Vai pela direita. Ah, tem um caminho aqui, agora que eu vi. É, aí você vai pela direita e depois você vai ter que tomar cuidado, você vai ter que se jogar no negócio ali e vai ter um rapaz pra te jogar fogo. E um rapaz é bem nervoso. Fefo, tem que ser rápido, Fefo. Fefo, tem que ser rápido. Calma! Foi muito rápido, mais rápido ele cai. Ó, oh, o brother caiu já. Cuidado com o fogo. Mano, como você tá derrubando os NPCs, velho? É pra eles baixo. Estão se derrubando. É pra baixo, vai rápido. Mano, é muito difícil essa parte, não morre, pelo amor de Deus. Aí! Vai tudo pra cima, mano. Mano, você fez a parte mais difícil, velho. Mano, essa é tá tudo bem, calma. Ah, vai dar tudo certo. Achou fácil, né, Fefo? O que foi, Denis? Você achou isso daí difícil? Mano, mas é que é muito bugado lá nesse lugar, velho. Você cai, tá ligado? Não é dificuldade de bicho, é que o jogo é muito bem feito. Ah. Ele tinha que cobrar os caras que estão atrás dele? Não. Não precisa. Ah, porque às vezes os caras levantam, né, e te cobram na sequência. Mano, é que eu não sei o que aconteceu com o Fefo, mas aquele bicho que joga fogo caiu da ponte. Aquele bicho sempre colocava fogo em mim. Sorte de principiante, não vai acontecer de novo, relaxa. Não sei o que ele fez, mas ele fez. Nice. Anti-attack. Eu não sei fazer isso. Muitos mecânicos. Mano, o Fefo é muito bom nesse jogo, dá uma olhada. Sim. Certeza que é porque o controle do PS5 é muito macio. Cala a boca, Matheus. Ah, já entendi. Fefo, estão te atirando. Ah, tio, para de defender meus golpes, eu ia matar vocês. Fefo, o que você tá fazendo? Eu ia lutar com eles, não. Não? Não precisava. Tá bom. Não achei que você ia. Pô. Tá bom, tá bom. É, tá bom. Na próxima você consegue. Ou não. Não, consegue. Mas aí o que, que vai ter lá embaixo? Que é tipo assim, não, beleza. Consegui. E aí, o que, que tem? Um boss. É? Ah, é um tá. Lobo. Ah, entendi. Ninguém se fala um lombo. O que, que você achou que ia ter ali embaixo? Um prêmio? É tipo, ah, você chegou até aqui, tome essa armadura. Você ganhou essa armadura muito forte. Essa é a armadura de ouro? É, tipo isso. Vamos ver se eu ganho a terceira luva.
Partiu. É bom quando o negócio nem mira, né? Já cai na cabeça dele, fez aí! Meu, o que você fez? Mata esse bicho aí, foda-se. O cara tava... que ficava atacando fogo. Aí, ó. Não, mas não é esse. Esse eu faço. O cara tava tomando um corote ali, o Fefo foi ali matar ele. Tomando um rabo de galo. Dá pra ir por aqui, não? Deve dar, só que tem que... Aí! É, que não foi o que aconteceu. Eu nunca mais foi visto. Então, é que o que eu tava falando é que você tava muito perto. Se você tivesse apertado bola pra frente, você tinha chegado no gelo, mas aí você decidiu... Mano, eu fiquei tão traumatizado quando cheguei nessa parte, porque quando eu cheguei nessa parte, eu não tinha enfrentado o Siris, porque eu falei, eu não aguento mais morrer pro Siris, e tem Siris lá embaixo. Mano, mas eu vou ter que parar aqui, véi. Por quê? Porque minha irmã chegou aqui, tá com o Daniel, preciso ir lá ver, tem que arrumar as coisas do aniversário dela de amanhã, ver se tem que preparar alguma coisa. Se não precisar de nada, eu volto. Pera, o Daniel Paladino tá aí? Sim. Se elas falarem, não, a gente se vira aqui, não precisa de ajuda, aí eu volto. Mas deixa ela ver. Já vem aí.